Olá pessoal, tudo bem? Hoje vamos aprender a fazer boiserie, essa decoração francesa que desde o século XVIII encanta muito. Consiste em decorar paredes apenas com molduras, seja de madeira, seja de EVA, seja de PVC ou de gesso, e você pode fazer de várias cores ou até mesmo pintar depois. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer de uma maneira bem simples. Com menos de R$ 6, você decora uma parede e deixa ela incrível do jeitinho que você quer. Depois você pode pintar quantas vezes quiser. Aí, se você gostar, você curte o vídeo e me diz o que quer ver mais, tá bom? Bora aprender? Vamos precisar do emborrachado, que é mais resistente. Por baixo ele é mais crespinho, olha só. Ele é mais grosso, vende no metro e você pode comprar o comprimento que quiser. Ou seja, dá para você fazer o seu boiserie na altura que você quiser. Comprei 2 rolinhos e cada um custou R$ 6. E ele tem 1,80 m de comprimento por 80 de largura. Cortei tiras de 80 centímetros por 3 de largura, tá? 2 tiras para cada boiserie. Aí cortei mais 2 tirinhas finas também de 80 centímetros por 1,5. Você pode cortar até 3 tiras, tá, gente? Que fica muito bonita a sua moldura. Para a parte de cima, eu cortei tirinhas, olha só, de 40 de comprimento por 3 de largura e a outra de 40 de comprimento por 1,5 de largura. Se você quiser, corte outra tirinha de 1 centímetro de largura e fica desse jeito, olha só. Você que decide a sua moldura. Tem vários tipos de boiserie, tá, gente? Eu vou fazer do meu jeitinho, mas vocês podem fazer até mesmo com uma tira só. Vamos usar cola instantânea e fita dupla face. Você também encontra no mercado as formas para você fazer o boiserie de gesso, tá? Fica muito bonito, também é muito fácil de fazer. Eu tô fazendo de emborrachado porque é muito simples de fazer, você faz rapidinho, você decora uma parede, pode pintar e também, gente, fica mais barato, né? Olha só, eu passei cola instantânea e vou colar, olha só, uma tira em cima da outra, tá vendo? Mas aí, se você quiser, você pode colá-la mais para cima, deixando a parte de baixo mais larga. Pesquisa no Google a imagem que você quer do teu boiserie e faz do mesmo jeito, reproduz aí, tá? Se você quiser, você pode cortar um pouco mais as laterais, enfim, escolha o boiserie que você quer fazer. Já colei, olha só, rapidamente cola, do mesmo jeito eu vou fazer com as outras tiras. Fiz em tudo e olha só como já ficou, gente. Se eu quiser colocar mais uma tirinha em cima, fica muito bonito também. Você pode fazer esse boiserie para fazer a moldura até mesmo do seu gesso aí no seu teto. Se você não estiver podendo fazer a moldura, de repente não tem, você pode fazer que vai ficar muito bonito. E nas emendas é só você passar uma massa PVA ou acrílica para fechar direitinho. Olha só, pessoal, agora vamos cortar para que fique mesmo uma moldura. É só você juntar, olha, e cortar aí bem certinho as pontas. Não precisa fazer medida de nada, só com ele mesmo você já faz. Dobra ele assim no meio, olha, e faz aí um corte. Com essa mesma moldurinha, você faz de todos os outros, que aí vai ficar tudo bem igualzinho. Olha só como ficou, pessoal, uma moldura mesmo, né? E como eu disse, se quiser colocar mais uma tirinha fina aí em cima, coloca que fica mais bonito ainda. Do mesmo jeito, eu vou fazer com as maiores. Se você gosta de dicas assim, baratinhas, então me diz o que você quer ver mais, tá? Que eu faço com certeza. Se der certo, eu faço e mostro pra vocês. Vamos cortar, olha, é só juntar aquela que você já cortou com essa outra e fazer do mesmo jeito em todas. Dessa maneira, todas as suas molduras vão encaixar perfeitamente e vão ficar na mesma altura. Olha só, pessoal, como encaixa bem, tá vendo? E aí, olha só, nessas emendas, você pode colar bem direitinho que já nem dá pra ver. Mas se ficar vendo, você pode passar uma massinha, tá? Acrílico, uma massa PVA e fechar. Depois você passa bem direitinho pra não ficar alto, pra não precisar lixar. E depois é só você pintar, tá vendo? Olha só, eu fiz do mesmo jeito em todas as partes, olha. E como ficou a minha moldura.
Você pode usar o boazerri em cima de um papel de parede, em cima de um TNT ou de um tecido que também fica muito lindo, ou simplesmente na sua parede pintada. Você pode pintar da mesma cor da parede ou deixá-lo branquinho. Agora, para colocar na parede, ou você passa cola ou você usa fita dupla face, tá bom? Eu estou usando essa fita dupla face, que ela é mais resistente, e aí é só colar na nossa parede. Depois, se você quiser pintar na parede, aí você vai ter que pintar a parede toda, tá? Da mesma cor. Se você quiser pintar só eles, ou você já compra o emborrachado já colorido na cor que você quer, ou você pode retirar e pintar quantas vezes quiser. Com tinta mesmo de parede, tinta PVA, você pinta tranquilamente. Ou tinta acrílica também. Vou colar todos aí na minha parede, olha só. Eu não vou colocar aí a massinha para fechar essas emendas da moldura, porque depois eu vou fazer outro trabalho nele, tá bom? Eu tô colocando aí nessa minha parede de cimento queimado, que eu fiz com uma tinta caseira, que em breve eu mostro para vocês. É uma tinta caseira muito boa e que serve para você pintar ou fazer cimento queimado. Olha só, gente, vou colocar tudo. Em volta eu vou fazer uma moldura bem grande também para vocês terem mais inspiração. Já colei as duas, olha só. Agora, se eu quisesse pintar da mesma cor da parede, eu poderia pintar por cima. Eu deixei branquinho mesmo para destacar e poder mostrar melhor para vocês. Mas vejam só, eu fiz outra moldura grande e colei em volta. O boazerri é assim, pessoal, tem vários modelos. Você pode fazer para a cabeceira da tua cama, pode fazer lá para a tua sala, pode fazer para aquela parede que está sem graça. Olha aí o outro modelinho, esse também é muito fácil. Lá no Pinterest você tem várias opções para você fazer. Tá bom? Se você gostou, me diz nos comentários, curte o vídeo para me ajudar, que isso é muito importante. Olha só essa porta, eu vou fazer na minha e mostro para vocês. Tchau, meus amores, e até o próximo vídeo.